Tudo bom? Espero que sim. Hoje eu vim aqui para gravar um vídeo que é fazendo mais uma vez slime. Você vai precisar só de 2 ingredientes: creme dental, aqui, que já tá aqui, sal, uma colher e um recipiente. Então, gente, eu já botei o creme de dental aqui. E agora eu vou adicionar sal pouco a pouco. E vou mexendo. Peraí, deixa eu mexer um pouco, porque eu tô com a mão solta. Então, peraí. Bom, gente, depois de vocês mexerem bastante, aí vai ao congelador por 5 a 10 minutos. Eu vou botar 10 minutos e é importante você fechar o recipiente. E quando for 5 a 10 minutos, eu volto. Finalmente, eu passei desse potinho aqui pra cá pela tampa com a mão, então não grudou. Eu até brinquei um pouquinho antes de começar a gravar, então deixei 15 minutinhos. E foi isso, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve se você não é inscrito. Tchau!